Fala aí galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E galera, é o seguinte, estamos aqui mais uma vez com Halo 5 Guardians, continuando a campanha do game. E a gente tá aqui controlando o Loki com a Esquadra Osiris. E meu Deus, eu tô em cima de um Guardian. Acabamos de chegar aqui no local onde está o Master Chief. Ele tá lá embaixo, galera, em algum local. E a gente tá descendo essa estrutura louca, gigantesca aqui, que é o Guardian. Meu Deus, tá acontecendo alguma coisa. Tenho que correr. Calma aí, galera. Tenho que correr, meu Deus. Ai, carai. Corre, Loki. Que isso, mano? Galera, quem não tá acompanhando a série, dá uma olhada aí. Eu vou deixar os links aqui na descrição. Meu Deus, o que é isso? O que é isso? E já vai dropando aí o dedo do like, já deixa aquele gostei bacanudo pra gente. Se inscreve no canal, você que não é inscrito. Meu Deus, caramba. Ai. Pula, meu filho. Ah, agora que você avisa que é pra eu ficar perto do centro, é? Eita, caceta. Que isso, meu jovem? Que isso, mano? Tamo caindo. Paraquedas, jetpack, qualquer coisa. Ah, moleque. Isso aí. Funcionou? Esse é o lugar certo? Vamos tentar de novo. Spartan Jameson Locke para Sierra 117. Responda. Olha só o tamanho do bagulho, velho. Chief, a doutora Rossi nos mandou. Viemos ajudar. Como vocês estão aqui? Longa história, senhor. A Cortana está ativando o... Eu sei. Estamos no portão. Vocês, igual a Meridian, são reis. Nossa, vocês vão longe. Então esse é o lugar certo. Olá. É um monitor. Eu sou o 031 Exuberant Witness, monitor da instalação Genesis. Bem-vindos. Vocês também vieram me pedir a Cortana de pegar o Mentor? O Mentor? Uma paz forçada sobre a galáxia. A ameaça de morte esmagando qualquer celebração da vida. Ao menos que se juntem aos outros humanos para detê-la, este é o seu futuro. Acessando seus sistemas de comunicação. Ah, falando nisso, tem vários visitantes hostis lá fora. Então, eu trouxe isso. Opa! Aí sim, um Scorpion. Um Scorpion? É, acho que dá pra usar isso. Encontrei nos detritos da chegada do Guardian 3209. Galera, deixa o diálogo rolar aí. Nosso fantasma obeso aqui tá falando pra caralho. Tá falando ainda, eita caralho. Estão trazendo um monte de lixo dos planetas de origem. Alguém avisa esses caras que eles já perderam a guerra. Eles querem briga? Então vamos. Beleza, a rapaziada bateu altos papos aqui agora. Galera de Destiny, não parece um fantasminho obeso? Parece um fantasminho obeso, mas vamos lá. Olha aqui, galera, o Scorpion, esse tanque de guerra cabuloso. Cabuloso, quase. Já deu uma engasgada bacanuda, vamos lá. Olha a Tanaka, ai meu Deus do céu, a Tanaka vai ali na frente, não. Vamos lá, vamos destruir esses bacaninha. A galera toda embarcou aqui no Scorpion. Só que o problema é que o tiro dele... Ô, cara, ô, que gosto de vagabundo, rapá. Toma, cacete, mano. Para um pouco, um segundo, velho. Pronto, rodou. Só tá a Tanaka aqui agora. O Buck pegou um Ghost. Eita, porra. Acima. Guardian. Por que ela chamou tantos? Um único Guardian pode policiar um sistema solar. Que exibição de força perturbadora. Desculpa, polícia? Exibição de força? Sim. Os Guardians são como os Forerunners em toda fase de sistemas menores. Como vem, as defesas de Gênesis estão atacando os invasores. Infelizmente, as defesas também vão considerar vocês invasores. É sua instalação. Ih, não pode deixar a gente passar? Não. Entre o Warden e a Cortana, revogaram a maioria dos meus privilégios de administração. Mas não se preocupem. Ainda controlo alguns aspectos daqui. Rapaz, essa Cortana tá vacilando pra cacete, hein?
botou os sistemas de defesa do planeta contra a gente. Calma aí, calma aí. Pra trás, meu filho, pra trás. Ah, mentira que eu errei esse. Mentira, mentira. Acertei. Acertei. Sai de trás, ô véio. Porra. Destruído. Vamos avançando aqui. Estamos chegando na instalação. Mais um sistema de defesa ativado aqui. Vamos destruir ele. Destruído. Que é isso? Que é isso? Onde eu tô tomando dano? Eita, caralho. Que é isso, velho? Ai, o Scorpion agarrou, mano. Sai daqui. O Scorpion agarrou. Ele é meio sem jeito, bem lento. O ponto forte dele, com certeza, é o canhão, né? E a resistência também, que ele é muito resistente. Mas a mobilidade é praticamente zero. Caralho, velho. Sai daqui, seu filho da mãe. Toma. Atira. Rodou. Rodou também. Opa, tem um aqui. Ó, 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 ó. Safadinho, rapaz. Ô, oh, pra mim não, pra mim não. Boa. Estamos quase chegando aqui no... Estamos chegando num portãozão cabuloso. Dá pra abrir, por favor? Exuberant. Boa. Eu vou continuar de tanque, que eu não sou bobo. Está quase pronto. Rápido. O que é o portal? Uma ponte entre o Domínio e Gênesis. Naquele prédio, Cortana vai renascer no mundo físico. Ali, o portal. Conferência. O Master Chief tá ali? A Cortana deixou os outros humanos andando em círculos no portal por algumas horas. Está se preparando por alguma coisa. Mas eu não sei o que. Pode mandar granadas se aproximar. Caraca, velho. Olha só. Se fudeu. Mas tudo vai ser menos agitado. É solitário, na verdade. Mas magnífico. Mais um tanque inimigo aqui, vamos ter cuidado que o disparo dele tira muito sangue. Se afasta. Errou! Toma, bandido. Mais um. Faleceu. Opa, calma aí, tem um sistema de defesa aqui. Rapaz, esse exuberante fala pra cacete, meu irmão. Que é isso? Vamos avançando com uma certa cautela aqui, porque o Scorpion ele é forte, mas não é indestrutível não, galera. Vamos avançar com uma certa cautela. Devo admitir que acho isso bem emocionante, apesar de tudo. Cadê a Tanaka? A Tanaka ainda tá aqui, velho. Isso aí, Tanaka. Tem que se redimir das cagadas que você já fez. Cortana quer ativar vários sistemas de comunicação de alto nível. Quanto tempo temos? Pouco. Insuficiente. Quase nenhum, na verdade. Olha o bichinho de bazuca, velho. Que malandrinho. Caraca, o bicho forte aguenta dois tiros de tanque, mano. Ó, os caras também estão de munição pesada ali. Tem que ter cuidado. Ih, rapaz, o nosso Scorpion já tá indo pra merda, hein. O nosso Scorpion já tá indo pra merda, hein. Ele é mais fraco do que eu esperei que ele ia ser. Eu acho que mais um pouquinho a gente... Ai, cacete, que é isso, velho? Que é isso? Tomei uma chibada ali. Opa, não pode falar isso, não pode falar isso. Destruiu o Ghost. Tem algum tanque aqui, mano. Tomei uma... Ah, olha aqui, ó. Ai, velho, passa, passa, passa. Ai, errei, puta merda, bateu na parada. Eita, tem um Phantom aqui, eita, caralho. Agora ferrou, hein. Agora ferrou, hein. Ai, cacete. Acho que eu vou explodir, mano. Ai, caralho, vai, Tanaka, tira, Tanaka, isso. Faz a contenção aí. Faz a contenção que eu vou fazer a manobra. Fazer a manobra no banheirão. Acho que a gente pode avançar, né, mano. Deixa eu dar uma escaneada. Caminha pra lá. Mais um Ghost.
Não explodiu, velho. Ah, mentira. Atira, Tanaka. Caralho, os caras estão tudo mortos. Mais um sistema de defesa abatido. Eu acho que mais um tiro ou dois a gente roda, velho. Opa, tem mais um tanque aqui, caralho. Rodou. Ai, cacete. Mais uma nave. Eita, nós. O que mais tá atirando, gente? Acho que tá limpo. Beleza, limpamos a área. Deveria ter uma ponte aqui. Opa, calma aí. Um momento. Abre a ponte aí, queridinha. Ué? Ah. Parece que também entendo de pontes. Que legal. Boa. Venho. Rápido, manos. O portal está aberto. Olha só quem tá ali de novo. Ah, não. Já lidamos com ele antes. Vai rápido. Tem que destruir aquele ali também. Mais um tiro, eu posso morrer. Destruir. Ai, carai. Sai, Chief. Porra. Ah, o Scorpion parou do nada, velho. Faleceu. Mas por que o Scorpion parou do nada e nem explodiu? Ah, tá funcional ainda. Fantástico. Estou tão feliz que vocês sobreviveram. Mas mesmo assim, o Warden venceu. Como? Na essa altura, qualquer segundo que Cortana ganhar vale a pena. Bom, parece que aqui a gente não dá mais pra avançar. Rápido, o portal é atrás daquela colina. Com... Opa, não dá pra avançar mais com o Scorpion, né? Vamos ter que ir a pé mesmo, então vou dar uma miguelada aqui, ó, se liga, hein, ó. Ah, não deu pra dar uma roubadinha. Vamos a pé mesmo nessa parada. Eita, porra, não escorrega não. Tá com o pé ensaboado, filhão. Subiu. Vamos seguir em frente então sem o veículo, né, galera, fazer o quê? Ai, caralho, meu nariz tá coçando. Ai, caralho. Estamos chegando ao portal, mantenha a posição. A Cortana bloqueou a comunicação? Sim, mas posso garantir que os humanos ainda estão no portal. Opa, vamos trocar o nosso armamento. Nada de pistolinha. Deve ter sido pego na bolha do Guardian. Peguem munição, mas continuem andando. Vamos pegar essa aqui que também é bem potente. E vamos com esse armamento aqui, galera. Vamos ver se a gente vai aguentar. Ih, olha quem tá ali. Seu comportamento como tenacidade, sendo que é apenas uma tolice suicida. Warden Eterno. Eita bagada! Vem cá, rapaziada, Tanaka. Vem, Tanaka. Valeu, Bucky. Rapaz, o bicho tem um ataque hit kill ali, mano. Vamos ter cuidado porque eu acabei subestimando ali o Warden Eternal. E dessa vez o bicho tá poderoso. Segura a granada, vagabundo. O que a gente fazia antes de ter ela falando as coisas pra gente? Vocês o feriram. Continuem assim. Caraca, mano. Bora, galera, tira. Foi. Um morreu. Concentre o ataque. Nossa, Morgan. Tem mais, cara. Calma aí. É mais de um. Vamos flanquear. Cadê o outro bandido? Opa, tem um sistema de defesa ali. Vamos quebrar logo. Eita, carai. Deixa eu usar a pesada aqui. Ah, mentira, mano. É muito rápido, cara. Vem aquela parada preta de repente. Vem cá, meu filhado. Vem, rápido. Olha só, vai olhando a paisagem, velho. Valeu, velho. Sai que tem um Knight vindo aí, cacete, cachorrinha, porra toda. Falecido. Concentra fogo no Knight aqui logo. Eliminado também. Eu queria destruir aquele sistema de defesa ali, mano. Cadê?
Cadê o Warden? Ó, tem mais um. Um safadinho ali em cima. Mais um tiro, acho que vai. Opa, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Toma. Ai, cacete, tá vindo. O bicho tá vindo, moleque. O bicho vindo, moleque. Ai, carai. Vou mandar a galera concentrar fogo nele. Cadê? Aí, galera. Ai, acabou a bala. Granada. Granada. Acabou a munição. Sai, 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 sai. É, derrotamos ali o Warden, pelo menos de momento, né? E eu vou catar essa torreta aqui. É melhor ir pesado e bem armado. Ah não, mas calma aí, deixa eu deixar ela aqui. Deixa eu deixar ela aqui. Deixa eu ver se eu acho alguma arma aqui pra gente carregar manualmente também, que essa aqui já tá sem munições. Olha só, tem uma sniper. Eita porra. Essa aqui eu não quero, só munição. Deixa eu abastecer aqui. Vou me bem preparado, porque a parada tá ficando cada vez mais tensa. Vai saber se a gente encontra mais uns Wardens ali na frente. Essa é a mesma que eu tô na mão. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa bacana aqui em cima. Não, essa mesma arma, uma pistolinha. Beleza. Estamos bem armados. Bora pegar a torreta aqui. Eu vou com ela pelo menos até ali, né? Vou mandar um pouco mais lento, mas pelo menos a gente tá com uma arma boladona. Abre aí, ô exuberante obeso. Ah não, não abre não. É direto. Ali, os outros! Chief! Por favor, espere. Cortana! Ela é perigosa. Eu sei. Não tem que fazer isso sozinho. Viemos ajudar. Não podem fazer mais nada. Cortana. Não! Ah, não. Ela não devia tê-lo trazido tão próximo. O Warden vai passar por todas as barreiras. Ixi, mano, essa Cortana... Cara, eu tô curioso pra saber exatamente o que ela pretende, velho. Onde estamos? Cortana. O que é isso? Cortana, responda. Ah, todos os caras... todos os caras têm uma parada na bunda, a mulher não tem não. Você concede uma audiência a eles. Você arrisca tudo em nome de... Que Cortana? Warden, não. Eles querem arruinar seus planos. Eles vão dispersar seus guardians. Vai embora, Warden. Desculpe, não achei que ele conseguisse entrar aqui. Chega de jogos. Você trouxe os guardians aqui. Por quê? Os Forerunners os usavam para manter mundos problemáticos na linha. Pretendo fazer o mesmo. Você o quê? Sem problemas, não existe motivo para disciplina. Tenho trabalho a fazer, John. Vem até mim rápido. A ideia da Cortana é meio radical, né? Ela quer usar esses Guardians aí para manter a disciplina nos planetas, mas de uma forma meio ditadora, né? Ele quer lutar mesmo. Então vamos fazer isso. Ué? Ah, velho. Pô, a gente se armou pra cacete ali fora, viu a cena, a gente voltou com a arma padrão. Que sacaninha, hein? Que sacaninha. Bom, agora a gente tá aqui com o Master Chief.
E a gente vai chegar nessa Cortana aí. Vamos ver o que essa mulher tá querendo. Mulher não, né? É, uma mulher, vai. Inteligência artificial em forma de mulher. A gente pode chamar de mulher, de certa forma. Deixa eu trocar aqui essa arma. Já que o jogo tirou a minha. Tava com uma torreta boa. Ah, não, mas pô, mas também eu tava com, né? Tava com o Loki, velho. Como é que eu quero trazer a arma do Loki? Que burro! Você é burra. Essa é a hora de aparecer lá o Caetano Veloso. Você é burra. Vamos avançando aqui agora. Oh, oh, oh. Ah, já tô sem... Ah, só tô sem munição, rapaz. Rapaz, esse lugar aqui é muito bem vigiado. Vamos avançando com cautela. Não adianta dar uma de Chuck Norris. Peguei munição. Prefiro essa aqui. Me amarro nessas armas Forerunners. Cara, essa granada humana, ela quica demais, velho. Você tem que jogar antecipando uns 5 kicks pra pegar no bicho, ó. Você chega aqui, ó, vai dar um kick aqui, vai dar outro ali, resbalar na parede e vai pegar no bicho, ó. Vamos lá, ó. Ah, tô sem. Ah, me fudi. Valeu, você é burra. Ai, caralho. Peguei mais uma muniçãozinha. Que é isso? Ah, um pedaço de bicho. A cachorrada louca. Destruído. Opa, cadê, cadê? Adoro essa. Já vou trocar essa aqui. Rapaz, aqui é um troca-troca de arma, meu irmão. Vou te falar um negócio. Cuidado com esse bicho aqui. Esse bicho é malandro. Às vezes o assistente de mira ele atrapalha mais do que ajuda. Se bem que, se eu não me engano, eu desliguei, velho. Por que que tá funcionando essa bosta? Munição. Precisava de alguma coisa pesada, velho. Será que tem nada aqui não? Deixa eu ver. Tem nada, não tem nenhuma arma pesada aqui. Putz. Nenhuma granada, não tem nada, velho. Então vamos aqui na... Ah, já acabou. Então vamos na chibatinha mesmo. Sai daqui, filhão. Eita, cacete, corre. Ah, mentira, não deu tempo de correr, velho. Ajuda aí, quem tá aqui, quem tá aqui. Ih, tão longe pra cacete, vou rodar. Ajuda, rápido, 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 Frederick. Isso, Frederick. Boa, moleque. Boa. Viu o que eu falei? Acabei me expondo ali. Não tenho sinal da Linda. Mantenho a posição. Fui dar uma de Chuck. Me fudi. Caraca, mano. Galera, foco na missão aí, ó. Não, esse não, esse não. Ataquem o soldier. Apareceu. Bota a cara. Uma na carinha, uma no peitinho. Falecido. E a Kelly ali, ó. Vai lá, galera. Esse é o último? Sim, tudo limpo. Tá aberta, Chief. Entre. Abrimos uma passagem. Vamos seguir em frente. Bom trabalho. O Ordem nunca admitiria, mas você não impressionou. Ué, como é que a gente ativa essa treta? Será que é só esperar? É, só esperar. Ó, que elevador chique, rapaz. Vamos dar uma olhada na vista aqui. Um lugar bem estranho. É tão bom te ver de novo. Deixa eu me afastar da beirada. É bom ver todos vocês. Juntos novamente, como uma família. Táticas psicológicas, falar o meu nome, ser boazinha. O que queria que eu fizesse? Fale a verdade. Quantos morreram quando você chamou os Guardians? Como é? Você sabe, não?
o número exato de mortos. Essa Cortana, rapaz. Isso tá loucona de ácido. Tô curioso, velho. Tô curioso pra ver o que, que vai acontecer. Ouça as perguntas dele, Cortana. Ele não será influenciado. Deixa de ver. Mais inimigos? Cuidamos disso. Mais inimigos ali à frente. Já tô começando a tomar. Já tem aqui um cachorrinho maldito. Ai, caralho. Munição acaba rápido, velho. Você quer a paz na galáxia. E no entanto, os humanos respondem com armas. Ah, olha a ideia do cara. Cara, eu fico bolado com isso, velho. O cara ataca a gente, e aí quando a gente ataca de volta, ele vem com esse discursozinho de ah, você tá respondendo violência com violência. Vai se fuder, mano. Você me dá uma porrada, você quer o quê? Um beijo? Vai tomar outra porrada. Para de falar, mano, que eu vou te matar de novo se você aparecer. Tá falando demais. Vai tomar chiblada no bumbum. Ó, tô matando seus filhinhos todos, ó. Opa, calma aí. Que é isso aqui? É um Zuzuka? Solta, Tiff. Porra. Cadê? É uma Zuzuka, moleque. Vou pegar a Zuzuka. Torreta Zuzuka. Agora o Tio Tiff tá fortão. Oh. Ah, mentira, velho. Olha só, me explodi, mano. Ô, Kelly, tá esperando o quê, Kelly? Tá esperando o quê? Caminha pra cá. Mais uma leva de criaturas aqui. Vamos destroçar elas mais rápido. Olha só, Kelly. Olha só, Kelly. Porra, Kelly. Lá é a Tanaka. Aqui é você? Cacetes. Vagabundinho destruído. Rapaz, esses bichinhos também são enjoados, velho. Quando eles juntam. Não pode deixar juntar. Tem um caminho por baixo e um por cima. Eu vou por cima ou só por baixo mesmo? Não. Vai, rodeou. Ah, é pra cá. Dá a volta e sobe. Que loucura. Arquitetura muito louca. Eita porra, que é isso? Como é que vocês me botam numa situação dessa? Olha só, o bicho me deu um tiro. A minha bala de bazuca foi pra estratosfera. Velho, dá pra me ajudar aqui alguém? Por favor. Caraca, mano. Ali em cima a parada tá tensa. Dá uma porradinha. Acabou a munição dessa, vou ter que pegar a shotgun. Nossa, essa bazuca aqui vai decrescendo o tiro, ó. É tipo uma grenade launcher. Vamos ter cuidado aqui. Ô, caralho, tomei uma chiblada. Nossa, não gostei dessa bazuca não, hein. Gostei muito dessa bazuca não. A precisão muito baixa. Vou pegar uma arma aqui pra... Ela poderia dominar o Warden. Tô pensando mesmo. O que que vale mais? 18% de bazuca ou 24% disso aqui? Levar 18% de bazuca. Apesar de não ter gostado muito dela. Então, galera, olha só, o nosso vídeo aqui tá chegando nos 30 minutos, tá ficando um pouco longo. E esse nosso episódio vai ficando por aqui. A parada tá ficando tensa, galera. Olha quem tá ali de novo, Warden Eternal. E, galera, no próximo vídeo a gente vai enfrentar esse bacanudão safadão de novo.
E o que, que será que vai acontecer, mano? Eu tô desviando das balas. Enquanto isso, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu comentário. Ó, desvia dessa, agora o seu like por causa dessa. Até a próxima. Valeu!